Pegou, moçada. Já vou ter que parar de filmar. Aí, moçada. Dali do Caxias na Slipknot. Aí, ó. Bonitinho demais. Vamos soltar e vamos continuar a briga. Mais uma bocuda aí, ó. E tão bonita esse tilápia, hein? É praga, moço. Sai bonito e volta com 38. Ui, o remo foi embora. Sai com 38, por favor. Você me puxa pra fora da barranca, não me puxa pra barranca. Vou brigar lá no meio. Uma campeonata pra fazer upa nela. Ataque bonito, rapaz.